o atuador que não esteja atuando, não tá, ou tá bem chiado, né? Pode ser o colar, mas se não tiver dando embreagem, dando barulho, pode ser disco. Olha o seu disco, olha o platô, como está, se está bom. Se tiver quebrado aqui, ó, recomendável trocar essa vareta onde vai o colar, entendeu? Então pode estar causando um barulho no seu carro por causa desses itens aqui, ó. Você confere lá, leva para o seu mecânico olhar, ou se você mesmo vai fazer o serviço, olhe, desmonte, olhe e veja a peça. Nunca troque antes da hora. Olhe, desmonte e veja se é essa peça ou não, para não estar gastando dinheiro à toa. Que dinheiro é difícil de conseguir. Trabalho para conseguir dinheiro, você gastar numa cor que nem é, né? Então, olhe se a peça é a peça mesmo que está com problema, entendeu? E aqui na caminhonete, a peça foi só a embreagem. Nós trocamos daqui que tá ruim.